contato com a bike, fazendo os ajustes finais, montando a nova Volcano, que é a bicicleta que a gente vai usar nessa viagem. Andar com a nova bicicleta num lugar onde eu nunca tive a oportunidade de pedalar, nos vulcões com a Volcano. Com certeza essa trip vai ser irada. Bom, a gente está aqui no Chile, na cidade de Malacahuayo, uma cidade bem pequena aqui no interior do Chile. A gente veio fazer uma rota que se chama Rota dos Vulcões. Que o projeto consiste em conhecer três vulcões em 3 dias, usando a nova bicicleta, a nova Volcano. Então vai ter muito lugar legal para estar botando a bicicleta ao limite e também para curtir o visual, entender um pouco da história, da grandiosidade dos vulcões, o que tornou o nosso planeta que ele é hoje. Conhecendo novas culturas, novas pessoas, novos equipamentos, novos lugares. Trip perfeita. Bom, então hoje o pedal vai sair aqui da Suíça Andina, uma hospedagem onde a gente está. Vamos pedalar aqui no asfalto. Pelo jeito é bem plano, são os 12 km de asfalto, para chegar no vulcão Lokmai. Na verdade, a gente não vai chegar no vulcão, vamos chegar no mirador aqui. Então, daqui, será que a gente consegue descobrir algum lugar que a gente pode explorar, sair um pouco da trilha? Será que tem, o terreno permite? É bem provável. Aqui a gente tem uma cratera, ó, cratera Navidad. E aí depois a gente pode tentar fazer alguma coisa aqui, né? Na lava do vulcão. Nunca pedalei no vulcão. Pedalar no vulcão, hein? Ready. Direção ao vulcão, aqui, acabou o asfalto. Bom, a primeira visão do Lokmai, que na língua aqui indígena quer dizer cabeça cortada, e a imensidão, dá para ver que é bem longe, pelo fato do teleférico da estação de esqui ser bem pequenininho, então dá para ver que é bem longe, bem grande mesmo. Visual da coisa, que era uma paisagem, né? Não sei como é a paisagem lunar ou de Marte, mas muito peculiar aquele local. Foi o primeiro contato real com a atmosfera do vulcão, o que é o vulcão. Você começa a ficar imerso por essa atmosfera e você começa a ter um pouco da dimensão da grandiosidade da área como um todo. Oh,
parece muito outro planeta, ter essa questão de montanha, tudo, o terreno é bem solto, mas é muito lindo. Nunca tinha visto nada igual. Acho que a experiência de andar de bike aqui vai ser completamente diferente, né? Acho que mais solto do que areia, né? Pensar que isso tudo saiu do vulcão, né? Imagina quantos metros de poeira tem aqui. Funda. Aqui não parece ser tão abrasivo. Se tiver uma quedinha aqui, talvez não seja tão ruim. Legal, a gente conseguiu subir uma parte pedalando, viu que era mais firme. Descer em linha reta realmente pega velocidade. Acho que até vai dar para montar uns jumpzinhos no meio da descida. Acho que vai embalar legal a bicicleta, vai ser seguro e vai ser divertido. Quando você começa a subir, e daí você começa a ter um pouco de ideia do terreno, né? O seu pé vai afundando, você fala, bom, se o meu pé afunda, o pneu vai afundar, algo vai acontecer. O problema é que tem vários tocas de topeira aqui, esses buracos, e eles criam, ó, como cede, ó. Daí a roda dianteira cai, é um problema. Vamos tentar. A gente tá aqui, bora. Quando a gente vai, começa a caminhar, começa a andar, vê que é muito longe. E as coisas são muito grandes, muito grandiosas, né? A hora que você chega no topo, daí você olha pra baixo e fala assim, uau, eu tenho que descer agora. E daí você acaba sendo tomado por aquele desejo de se desafiar. Começa bem travado e a bicicleta vai soltando, e aí quando você se vê, você tá descendo, sei lá, 50, 60, 70 por hora, é incrível. Descida animal, vinha retão assim, dá pra dar uns slides assim, muito top, descida sem palavras. É pra falar alguma coisa? Incrível, incrível, não tem preço isso, é incrível. Sentimento de criança, um dos grandes benefícios da bike. E depois a sensação da velocidade aí também é interessante. Tô querendo fazer isso aqui, ó, esse eu tô com vontade. Quer fazer mais, quer brincar mais agora. Vamos brincar, né? A sensação que tem daqui. Daqui a gente não consegue ver a descida. É um abismo.
Na segunda descida era muito mais alto, com o potencial de ser muito mais rápido. Daí eu confesso que eu dei uma hesitada. Lutar bike num terreno desse tem que estar bem concentrado pela questão de não poder bobear muito na direção da bike. Chegando lá no topo, na descida, não dava nem para ver o final. Terreno muito solto, fechou. Eu olhei no Garmin ali, fechou 80 por hora. Indescritível, né? A velocidade, o gelo, né? O vento gelado na cara. Você tem que descobrir os lugares mais épicos e você tem que passar pelos lugares mais épicos. E é uma obrigação gostosa. Pô, você não tá comendo o meu, né? Eu pedi dois. Eu também? Cadê? Ah, não, né, Vini? Não, eu sou maior, tu pode comer menos. Vou, reparte pelo menos a batata aí comigo. Aê! Foi troca do vulcão. Frio e gostoso. Melhor hambúrguer frio que eu já comi. É impressionante ver o quanto de lava se espelhou ali da cratera Navidad, né? É um terreno muito grande, nunca tinha visto nada igual. Foi algo que foi impressionante, assim, porque são quilômetros, né? E a altura da lava, então, pô, é muito material que saiu do lado de dentro daquele vulcão. O mais legal foi o final do dia, que a gente foi para o Mirador, que também é uma cratera lá que chegou a despejar lava. E daí, quando você chega no Mirador, você começa a conectar todos os pontos dessas informações e você começa a criar a sua história com a imagem que está na sua frente. Bom dia, muito top. Muitas experiências diferentes. É impressionante, assim, a força da natureza, né? Pensar que a gente não é nada aqui comparado a isso aí, né? A força da natureza é muito grande. A gente ficar aqui horas e horas observando, contemplando, com certeza isso ninguém tira da gente, as experiências.